A fanfarra da história estadual, deputado Oscar Soares, foi reativada em setembro de 2017, com a instrução do professor Henrique Soares. Essa renomada instituição conta com a direção do senhor Reginaldo Procópio, coordenação pedagógica, Elisângela Agostini e Silvana de Souza, e em todas as atividades da fanfarra, ao auxílio fundamental da professora Alessandra Rosa da Silva Carvalho. Hoje, com mais de 50 integrantes, temos alunos da própria escola e da comunidade que ensaiam todos os sábados a fim de participar das apresentações cívicas e sociais no município de Alto Garças e região. Conscientes da importância desse projeto e sabendo que a música e percussão são de grande valia para o desenvolvimento cognitivo, social e moral dos discentes, os idealizadores não medem esforços para fazer esse sonho se tornar realidade. Como parceiros importantes, temos a Prefeitura Municipal, na pessoa do excelentíssimo senhor prefeito de Alto Garças, Claudinei Cingolano, a Secretaria de Esportes, Cultura e Lazer e Turismo, na pessoa do secretário Kleber Rezende de Novaes, e da gerente de cultura, senhora Sônia Catuné Teixeira Bergoli. A fanfarra Oscar Soares agradece a presença e atenção de todos. Sejam muito bem-vindos ao município de Pedra Preta.